Olá, galera, tudo bem? Hoje nossos exercícios serão combinados de membros superiores e membros inferiores. E vamos precisar somente das garrafinhas com areia. Coloca aí uma roupa confortável e vem treinar com a gente. E nosso primeiro exercício será pullover com ponte. Então vamos lá. Eleva os braços. Nós vamos descer os braços estendidos sem encostar no chão. E volta, na volta, eleva o quadril e volta apertando bem os glúteos. Então vamos lá, descendo, soltando o ar, subindo, elevando o quadril e descendo. Esse exercício a gente vai trabalhar peitoral, vai trabalhar, sabe aquela gordurinha do lado do peito que a mulherada não gosta? A gente vai trabalhar também. E os posteriores da coxa e as coxas. Nesse exercício nós faremos 3 séries de 10 repetições com 20 segundos de intervalo. Para esse segundo exercício, nós faremos o agachamento lateral com elevação de ombros, tá? Dri, vamos se posicionar com as pernas afastadas. Isso, e vamos iniciar o movimento. Ao descer, eleva os braços no movimento frontal e ao subir, na elevação lateral. Assim, trabalhando a região dos deltóides, dos ombros. E ao descer, você vai trabalhar e focar na região do glúteos, de quadríceps, a região do seu corpo, tá? Para esse exercício, nós faremos 3 séries de 10 repetições com 10 segundos de intervalo. E nosso terceiro exercício vai ser passada com os braços elevados. Nós vamos dar um passo à frente, descer o joelho até o chão e manter os braços lá em cima da cabeça, tá bom? Vai voltar, Adri. Se você tiver um corredor ou uma sala bem grande, você pode ir até o final e voltar. Prende bem o abdômen. Esse exercício a gente vai trabalhar bastante as suas pernas, parte interna da coxa e a parte medial do seu ombro. Então nós vamos fazer 3 séries de 10 repetições com 20 segundos de intervalo. Para esse último exercício, nós faremos o agachamento sumô com tríceps. Vamos lá, Adri? Nós vamos se posicionar com as pernas afastadas, as pontinhas do pé para fora e nós vamos descer no agachamento. Desce quanto conseguir. Quanto mais descer, mais glúteos vai trabalhar. E ao subir, nós faremos a flexão do cotovelo e a extensão, fazendo assim o fortalecimento dos tríceps. Para esse exercício, nós faremos 3 séries de 10 repetições com 10 segundos de intervalo. Perceberam como as nossas aulas estão ficando cada vez mais desafiadoras? Isso porque vocês estão ficando mais fortes, com um condicionamento físico melhor. Aí a gente pode abusar de vocês. Se você perdeu algum detalhe dessa aula de hoje, acesse nosso site, nosso Instagram ou nosso Facebook.